Neste sábado, eu sei o jeito. Um show de talento. I just want you close. Tudo brilhando. E pra animar a faxina, o som de Negra Lee. Bebida e sorrisos. Vozes que impressionam. Now my baby's dancing. Eles querem continuar na estrada do sucesso. Programa Raul Gil, neste sábado, 2h15 da tarde, no SBT.